Boa noite, me chamo João Pedro, sou um dos organizadores da Batalha do Forte, junto com uma equipe maravilhosa. Nós estamos com a batalha começou há 3 semanas, com a ideia de tirar pessoas que às vezes podiam estar se envolvendo em coisas erradas, em movimentos errados, ou que não tiveram oportunidade, e dar essa oportunidade, visibilidade, para poder ter um crescimento cultural e uma exposição através de música, de freestyle, de rima. Nesse momento a gente está fazendo um evento junto com a Prefeitura de Cabo Frio, que está nos dando total apoio para poder fortalecer essa característica cultural na nossa cidade. Embora tenha sofrido alguns ataques de alguns tipos de mídias na cidade esse tempo, a gente está se dedicando ao máximo e fazendo de tudo para correr na maior legalidade possível e da melhor forma, da forma mais bonita. Semana que vem vai ser nossa 3ª edição. Vai ter uma das batalhas mais importantes junto na casa, que é a Batalha do Tanque. A Batalha do Coliseu vai trazer MCs também. E por mais que tentem impedir que a gente se expresse, a Batalha do Forte vive hoje aqui na nossa pele. Caramba! Bacana, meu irmão, bacana. Isso é bonito ver pessoas com a visão voltada para a comunidade, né, meu querido? Isso é bonito. O blog Eterno Aprendiz, cara, é um blog comunitário, cara. Nós estamos aqui para batalhar por isso. Meu amigo, me diz aí hoje, nesse evento de hoje, quantas duplas estão disputando? Hoje seremos, no card principal, 8 MCs. Esses 8 MCs disputam entre si até chegar ao grande campeão. No total serão 7 batalhas com duração prevista de 2 horas. No final a gente pode passar aqui quem vai ser o campeão, porque agora tá pegando fogo. Tá pegando fogo, eu tive lá, já gravei algumas e vocês vão ver aqui no blog O Eterno Aprendiz. Durante toda essa semana de Páscoa, o blog vai estar postando, né, algumas batalhas que eu tive o prazer de gravar ali. A galera liberou pra mim e eu agradeço. Meu irmão, te agradeço, tá? E torço pra que tudo dê certo pra você, que isso é um evento maravilhoso. Todo evento que visa a comunidade tem que ser prestigiado pelo governo municipal. É isso aí, meu querido. Valeu.